Bom, galera, estamos aqui para mais um vídeo aí para o meu canal, um canal novo do YouTube aí. A cena que eu vou fazer aqui agora é uma cena de um cachaceiro, de um bêbado, de uma pessoa assim que sai do boteco e sai do boteco aí caindo e levantando com a bicicleta, tentando ir para casa. Então essa vai ser agora, vai ser a cena de um cachaceiro, de um bêbado. É isso aí, fumo. O Brasil todo vai ouvir o maior coral agora já existente na face da terra. Que é mais ou menos assim, ó. Bebê cai. Bebê cai. Bebê cai. Bebê cai. Bebê cai. Não é de mulher treiteira. Quando é direita, o cara não quer. Chega travado e até briga com a mulher. Eu já tentei mudar pro meu amor, mas a cachaça me pegou e agora é meu lugar. Eu já tentei mudar pro meu amor, mas a cachaça me pegou e agora é meu lugar. Mas se você sai do chão, sai, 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 vamos embora, que vai, vai, vem.
E aí, cara, tá filmando aí? Pô, não pode filmar eu não. Tá vendo?